quente para você ligado na tela da EA Sports daqui a pouco. Bola rolando. Eu, Gustavo Villani, vou narrar a partida com a ajuda e comentários de Caio Ribeiro. E que grande confronto temos hoje. Hoje é Lions contra Blackers. Tá, se todo mundo render o que pode. Nunca vi um carrinho desse. Pedi. Impedimento. Misturou pressa e afobação. Tá puta, não era pra você fazer isso, não. Passa pertinho. Não, que perigo. Não, que tá bom, mano. Isso mesmo, tem que chutar. Para. Bolcha folga. O cruzamento vem de graça. Bola fácil para a defesa. Na moral. Aí, tinha apertado. Aí. Aí. Fora. Não deu tudo certo. Não faltou. Que chute foi esse? Era de primeira pro mata. Puta, era pro mata. De primeira. Cruzamento pro miolo da área. Ah, golaço, mano. Boa, Matinha. Tomei coisa atrás do fio. De voleio. Lindo chute, manda pro fundo do gol. Ali. Olha aí o replay, Villani. Porra. O time acertou um belo cruzamento pelo lado do campo. E aí veio um bate pronto muito bem executado. Uma batida indefensável. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Carrinho na bola para retomar a posse. Arriscou o lançamento por cima. Apareceu bem, acaba com o aperto da zaga. Tenta sair, mas está pressionado. Ai, como esse cara faz um drible tão rápido assim? Minha mente não funciona. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Romeu. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Boa. Nas mãos do goleiro. Manda no segundo pau. Boa, goleirão. Que toque de cabeça, que defesa, Caio. Boa, goleirão. Espetacular, Caio. Espetacular, sim, Villani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Ah, monte. Dividindo o campo inimigo e retoma. Takahashi. Ah, mano. Caralho, esses bot vai tomar. Viaja na segunda trave. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Olha só. Só o goleiro, hein? Goleiro não dá pra botar ele nesse. Nesse balaio, não, hein? É, o goleiro tá pegando pra caralho. Deu boa bola, porra, bola, corre, boa. Corre. A bola passa, vai pra fora. Ele quer pegar melhor. Tem tranquilidade, procura um espaço. Porra! E o bot, olha o bot. Quem vai defender? Você, Mato? De cartão, Caioba. Pegou leve demais. Bateu! Pegou! Eu fui pro lado, não sei se eu, mas. Nunca fui. Do lado contrário, então. Eu fui pro lado certo. Atenção!
chance. Ah, mano. Passa que passa perto do gol. Quase saiu o empate, Caioba. Fez o certo, arriscou. Por pouco não empata o jogo, Guga. Avança, conduz, numa boa. Acho que ele tropeçou em mim. Boa pra fazer a defesa. Foi bonito. O Black Cats tem escanteio. E recuperou no ataque. Vendo só o número de finalizações, o placar parece até não refletir a partida. Puta, foi mal. O time tá perdendo muitas oportunidades de gol. E tem que caprichar mais se quiser buscar pelo menos um empate. É isso, Caioba. Será que dá? Vem de novo, quero ver. Boa. Que chance! Finalização vai pra fora. Caralho. Mano, eu tô perdendo muito ponto. Tá fazendo tudo certo, mas não é um jeito que eu falei pra ver. Corta a zaga, o ataque era bom. Passe errado, deu de presente. Ah, tá difícil, né? O Lion sobe, tem caminho livre pelo lado. O ataque vinha com perigo, a defesa retoma. Caralho, eu toquei mal antes, mano. O que você faz? Volta, Volga. Que enfiada de bola no ataque. Perde o gol. Era a chance do empate, Caio. Chances desse jeito praia. Vai ser difícil de empatar o jogo. Eu peço pra caralho a bola antiga de meta lá no canto, ele não joga muito. Dá a dividida, limpa na bola. Jogador muito lento, hein? Eu nem peço essa merda porque eu sou baixo. Vai ter que ser os MD pra pedir. O MD e o ME que tem que pedir. Boa chance pro gol! Perdeu! Era a chance de ampliar, me explique, Caio! A próxima você quer com gelo e limão, Matinha? A próxima você quer com gelo e limão? Tocou por cima. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Sou a Pipo. Pela última vez na primeira etapa. Intervalo de jogo, primeiro tempo acabou. Aí, nosso estádio é esse, Rodrigo. É, então. Autoriza a arbitragem, bola rolando. Vamos pro segundo tempo. Line. Jogada limpa na bola. Ah, mano. Toca logo, mano. Que porra de luz do cara. Avança bem, cara. Ganha campo. Perderam a bola. Parecia um bom ataque. Bola de pé em pé. Qualidade, precisão, calma. Não, boludo. Chega bem pra roubar.
Deu bem a jogada, intercepta o passe. Vai descendo com a bola. Volta Volga. O Lions já tá no campo inimigo. E ele bateu. Ai, ai não. Que bola, Matinha. Vilani, dali não é força, é jeito. Boa bola. Passou perto, mas desperdiçou uma grande chance. Se roubar agora, seria a bola do jogo. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Tá meio sozinho. Ele tá de novo sozinho. Cortou o passe, olha só. Chegou bem, pra desarmar, perfeito. Bola enfiada, quero ver. Acaba com o perigo, rouba a bola. Bola roubada, volta pro Black Cats. Ô louco, juiz. Dá o passe direto na marcação. Joga sério, tira dali. O ataque do Lions vai se desenhando. Olha só o gol. Ai, bolão. Boa, boa. Não, eu que viajei. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Ainda no contra-ataque. Porra, mano. O maluco ficou sozinho, velho. Isso aí, mano. Ele se mata, se mata, se mata. De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! 1-1 no placar, jogo aberto. Ai, telegrafei, foi mal. Volta Volga. Sai a jogada, sai o ataque. Perde a bola, o ataque tinha potencial. Deus, eu perdi, foi mal cota. Na lateral com liberdade, vem o Lions, pode avançar. Meu Deus, Bolt, o que você lembra? A EA Sports ao vivo informa 30 passados, segundo tempo. Dá pra aproveitar esse escanteio, chance boa pra desempatar. Gol! Mano, o maluco pediu o escanteio lá no canto e fez o gol de cabeça. Já mano. São dois na conta. Quem é que cara. Para não para nunca. Foda, vai decisão. Recomeçar, tem bola pra rolar. Que grande fim de jogo. Conseguiram ficar à frente no placar da reta final. Volta Volga. Tira a bola. Ah, esses bots não ganham uma também. Klein. Caralho, ai, ah, nossa, olha lá, sobra uma. Tá vendo três. Porra. Bom, bom passe pelo alto. Pra fora. Quase veio um empate, que chance, Caio. Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Olha só que legal, a torcida segue apoiando, mesmo com o time atrás do placar, Caio. E a hora é essa, Vilani. Então é, passando de você, fazer um golzinho e empatar o jogo. Uma bomba pra fora. Muito pra fora. Bateu forte, mas sem direção.
Lançamento pelo alto, perigoso. Ai, oh, caralho. Não acredito, mano. Era um gol feito, Vilani. Agora não parece ter mais muito tempo pra nada. O que tem que fazer, mano? O cara domina a bola no peito, não precisa nem cabecear, mano. Uhum. 44 minutos. Vai subir a placa de acréscimos. Pode ser um... Ah. Defendeu. O goleirão mostra serviço. Ah, bote, mano. Vem escanteio. Nada, cara. Chance para empatar o jogo no final. Joga limpo, joga sério, afasta dali. Não. É, não dá saída aí. Então. De mais nada. Tá horrível esse bote. Em casa é sempre dolorida, Caio. Foi uma partida. É porque eu vou mexer no meu bonequinho agora. Trocar de pé, porque porra, toma uma.